Olá, querido povo de Vereda. Hoje é um dia especial para todas e todos dessa querida e harmoniosa cidade. Gosto muito de visitá-la pela grandeza do seu povo, o carinho que todos dedicam a quem se volta para ajudar ao desenvolvimento dessa cidade tão pujante, com a pecuária de forma muito intensa e que já fez história, mas também uma agricultura muito pujante. Portanto, é um dia especial para Dona Idalina Nonato, figura que eu conheci, apreciei, sei do respeito e do carinho de todos e todas por essa excelente patroa, mãe, avó, a mãe de todos e todas de Vereda. Assim como Salvador Nonato, nosso vice-prefeito, a quem, em nome dos dois, dedico esse dia maravilhoso a todas e todos dessa querida e estimada cidade de Vereda. Um grande abraço. Eu sou Josias Gomes, deputado federal do Partido dos Trabalhadores, e estamos juntos, meus amigos e minhas amigas de Vereda.